Gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui para fazer um vídeo para vocês. E para quem não sabe, eu tô viajando para minha cidade natal, que é Santana do Livramento. E aqui, como é fronteira, faz divisa com o Uruguai e tem uma cidade chamada Rivera, que é onde tem muitos free shops e coisas assim, tipo, vende coisas de marca. É tipo as lojas de cosméticos lá dos Estados Unidos, só que aqui no Uruguai. E aí vende marcas como Chanel, Dior, tem perfumes, tem maquiagem, tem roupas, tem várias coisas assim. E eu fiz um vlog pra vocês, só que ficou muito pouca coisa. Então eu vou botar essas filmagens que eu fiz no início desse vídeo, pra vocês terem uma noção de mais ou menos de como é aqui. Aqui é um pouco mais caro que nos Estados Unidos, mas é muito mais barato que no Brasil. Então vale a pena, às vezes, comprar as coisas aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz aqui. Eu sempre compro aqui. Eu conheci esses. Como eu morava aqui, eu passei a conhecer um pouco dos free shops. Eu sei, conheço há muitos anos, e toda vez que eu tenho oportunidade de vir pra cá, eu venho pra repor as comprinhas que eu fiz. Por exemplo, tem coisas que no Brasil é muito caro, eu prefiro comprar aqui, então eu venho e compro, ou eu peço pro meu irmão mandar pra mim, já que ele mora aqui ainda. Então, se você quer ver as comprinhas que eu fiz, continua vendo esse vídeo. Eu vou começar pelas comprinhas de maquiagem. Eu comprei essa necessaire aqui da Hip Curl. Hip Curl, não sei como é que se pronuncia. Eu paguei 10 dólares e 50 nela. Eu comprei ela porque a minha da Michael Kors é muito pesada para carregar na bolsa. E essa aqui, ela é mais levinha, ela não pesa tanto. Então, quando eu precisar de maquiagens básicas pra carregar na bolsa, alguma coisa assim, essa aqui vai servir pra mim. Comprei essa base da Maybelline, que é a Fit Me, na cor 225. Ela tem fator de proteção 18. Se eu não me engano, ela foi 9 dólares. Eu não sei se vende no Brasil. Se vender, eu vou colocar o link de alguma loja aqui embaixo pra vocês verem, se alguém se interessar em comprar. Ela é muito boa, ela é a base que eu tô usando agora. E eu tô surpreendida com ela, que eu gostei bastante. Ela não é nem muito leve, nem muito pesada. Ela cobre bem as imperfeições. Eu gostei dela. Se vocês quiserem resenha, eu faço também. Provavelmente todos os produtos que eu comprei eu vou resenhar lá no blog, então fiquem ligados. Comprei esse BB Cream da Revlon, que é o Revlon Photo Red BB Cream, na cor 030 Medium, e tem fator de proteção 30. Ele custou 12 dólares. E eu também já usei, ele é bem bom. O que eu tô usando ultimamente é o da L'Oréal, se eu não me engano. Então, depois, se vocês quiserem saber qual dos dois que é o melhor, eu conto pra vocês depois de usar um tempo. Comprei quatro paletinhas de sombra. Comprei essas três da Revlon. Deixa eu mostrar uma por uma. Essa é Revlon Color Stay. A cor é 580 Free Spirit. Olha que linda. Tem dois tons de azul, um preto e um marronzinho claro, que é as sombras que eu tô usando também. Eu vou resenhar ela depois no blog. Ela custou 9 dólares. E comprei essas outras duas aqui, que é Revlon Customize. Vou mostrar essa aqui primeiro.
Essa aqui tem uns tons de marrom, azul, preto, cinza e um branquinho, meio perolado. Essa aqui custou 9 dólares. E a primeira que eu comprei foi essa outra aqui. Só que em outro lugar a gente achou mais barato. Então, essa aqui foi 11 e a outra foi 9, mas é a mesma paleta. É, só muda as cores, claro. E porque a maioria dos preços aqui em Rivera é tabelado. Só que em alguns free shops eles botam preço mais barato, outros têm promoção. Daí as coisas, aí às vezes você compra num lugar e acaba encontrando no outro mais barato. Mas a maioria dos preços de perfume, cosméticos e tudo é tabelado mesmo. E essa outra aqui tem tons de rosa, pêssego, um begezinho, marrom e um pêssego mais claro. E a cor dela, o número da paleta é 010 Sweet Innocence. Ai, desculpa, eu não falei o nome da outra. O nome da outra é 022 Beach Beauty. Então essa foi 9 e a outra foi 11. Comprei essa outra paleta aqui da New York Color. Ela vem com quatro sombras, um primer ou base, não sei. Tá escrito os dois aqui, eu acho que é uma base e um iluminador. Ui. Eu achei as cores dela bem linda. Gostei bastante. E a cor é 943 Smoky Greens. Esse é o nome das cores. O nome da paleta Individual Eyes. E ela foi 9 dólares e 90. Comprei também o iluminador da Revlon, que é o Revlon Color Stay na cor Light. E ele foi. Deixa eu ver. Ele foi 11 dólares. Eu já usei também. Vou fazer resenha. Aguardem. Comprei também esse delineador da L'Oréal, que é o L'Aquariliner 24 horas L'Oréal Infalible. É a cor 171 Blackest Black. E ele custou 14 dólares. Ó. E ele vem com o aplicador, que é esse aqui. Comprei um bronzer da New York Color também. É o Sun to Sun Bronzing Powder. É na cor 719A Terracota Tan. E ele custou 9 dólares e 50. Ele tem um bronzer mais claro e um mais escuro. Comprei também um Baby Lips da Maybelline. A cor dele é o Cherry Me, que é aquele com corzinha. Se dá pra ver. Acho que dá, né? Ele foi 5 dólares. Então é como eu disse, nos Estados Unidos as coisas são um preço, são mais baratas. E aqui eles aumentam um pouquinho, mas não tanto. Ainda fica um pouco mais barato que no Brasil. E eu acho que algumas coisas valem a pena comprar aqui. Perfume, por exemplo, é uma coisa que vale a pena, porque diminui muito o valor. Voltando, comprei duas canetas da Revlon, só que essa não é mate. Eu achei que era mate, comprei pensando que era mate, que eu nem olhei na hora, só peguei, tipo, ah, meu Deus, tem as canetas aqui, vou levar também, porque eu gostei bastante da minha, que eu comprei lá nos Estados Unidos. Só que essa não é mate, mas é lindo igual. É a Revlon Just Be Kissable.
é na cor 001 Honey Dus. E eu comprei outra, só que a outra eu não sei onde tá, não sei onde é que eu botei. Mas depois vai ter resenha das duas no blog, então vocês fiquem ligados que vou postar tudo lá. E cada uma delas foi 10 dólares. A outra é um rosinha assim também, só que mais escuro. E vou terminar com as comprinhas de maquiagem com os pincéis que eu comprei. Eu comprei esse Kabuki. Esse Kabukinho aqui, da Bourjois. Olha, bem pequenininho. Ele foi 13 dólares. Eu achei que ele seria um pouco mais macio. Ele não é tão macio. Mas enquanto eu não achar um outro, esse aqui vai me servir. E comprei esses dois. E comprei esses dois da Revlon. Um é para corrigir a sombra e o outro é para fazer o contorno. Então, cada um deles foi 8 dólares. E o nome deles é, se eu acho que é esse número que tem aqui. Um é o 929771, um é o 929978. Eu acho que esse é o nome. Deixa eu confirmar. Não diz nada aqui. Mas acho que é isso. Um é pra corrigir e o outro é pra fazer contorno. E de maquiagem. Ah, não, esqueci. Tem da MAC também, gente. Deixa eu ver aqui. Na MAC, eu comprei. A MAC só tem dois lugares aqui. Vende no Zebra, no Free Shop Zebra, se eu não me engano. Ou é no Black? Acho que é no. É, acho que é no Black, The Black Free Shop. E no La Riviera. No La Riviera é tipo aquela parte inteira da MAC, sabe? É, que nem tem na Macy's. Que nem vende aqui no Brasil, é um stand da MAC, vamos dizer assim. E lá no Black, que foi aonde começou a vender a MAC antes aqui em Ribeira, é só os produtos. Então, às vezes o pessoal não sabe muito bem dizer para que que serve o quê. Mas ali no La Ribeira tem as maquiadoras que te explicam certinho para que que é cada produto, qual produto é melhor para sua pele. Então eu comprei um blush para fazer contorno, que é o Harmony, é Powder Blush na cor Harmony, que é esse aqui. Ele custou, se eu não me engano, 26 dólares. Comprei o Pro Longwear Concealer na cor NC30. Ele custou 24 dólares. Depois vai ter resenha também no blog. E comprei o batom mate na cor Taupe, que é o que eu tô usando, que me falaram que é o mesmo que a Kylie Jenner. Kylie Jenner? Acho que é Kylie Jenner usa, que tá todo mundo querendo saber qual é, que é esse aqui. Me falaram que é esse. E eu tô gostando bastante dele, ele é uma cor muito linda. E eu gosto do batom mate porque ele da MAC, porque ele dura na boca. Ele tem uma durabilidade muito boa. E a última coisa que eu comprei na MAC foram essas esponjinhas aqui. São oito. Daí depois dá pra soltar. É pra passar, tanto para passar base
quanto para limpar as sombras que borraram aqui embaixo, sabe? Então, eu gostei bastante de. Fazia tempo que eu tava procurando essas esponjinhas. Eu queria a Beauty Blender, mas lá nos Estados Unidos, quando eu fui, eu não achei. E eu não vou comprar aqui no Brasil porque tá muito caro. Então, eu comprei essas aqui mesmo, que até eu achar as Beauty Blenders, até eu viajar de novo, elas vão servir, né? E ela foi. Elas foram 11 dólares. E tem oito esponjinhas. De maquiagem que eu comprei foi isso. Eu adorei minhas comprinhas. Eu tava mesmo precisando de maquiagem. Eu comprei lá nos Estados Unidos algumas, só que não comprei tudo que eu queria. Na correria de fazer as compras, eu comprei mais batom, mais outras coisas, não comprei tudo que eu precisava. Então agora eu consegui comprar, não tudo, mas algumas coisas. E vou mostrar agora pra vocês o que eu comprei pro cabelo. Foi pouquinha coisa, não tem muita coisa não. Gente, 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 gente. Eu esqueci de mostrar a melhor compra de maquiagem. Eu não acredito nisso. Meu Deus. Esqueci de comprar. Eu esqueci de mostrar três coisinhas que eu vou mostrar agora. Agora. Eu comprei uma coisa que eu tava querendo há muito tempo. Que eu nem me toquei de comprar lá nos Estados Unidos. Eu nem passou pela minha cabeça. Esqueci de botar na minha listinha. E esqueci de pensar nela pra comprar também. E como eu tava aqui em Rivera, eu decidi comprar, que é a Perfection Lumière da Chanel. Fazia muito tempo que eu tava querendo essa base. Muito tempo não, mas eu tava querendo ela. Porque eu vejo muita gente falar super bem dela, que ela deixa a pele muito linda. Então eu resolvi comprar. Lá na loja eu testei, me apaixonei perdidamente. Tanto é que a moça me mostrou, passou metade do meu rosto Chanel, metade uma base da Guerlain. E eu não gostei da Guerlain. Quer dizer, gostei, mas deixei pra comprar uma próxima vez. Porque dessa vez eu tava querendo mesmo, era Perfection Lumière da Chanel. E a minha é na cor 22 Beige Rosé. E ela custou, adivinha quanto? 58 dólares. Tipo, eu achei que ia ser muito mais caro. Eu ia só ver pra comprar, mas não ia comprar. Mas como tava um preço mais acessível, eu resolvi comprar. Meu sobrinho gritando. Ele gritou. Continuando. As últimas duas comprinhas de maquiagem, né? De maquiagem, mas pra tirar a maquiagem foi esse Heaven Color Stay Demaquilante Bifásico para olhos e lábios. Da Heaven, eu já disse, né? Ele foi, acho que 11 dólares também. 11 dólares também. 11 dólares. E comprei esse outro aqui. Toalhinhas demaquilantes hidratantes da L'Oréal. Porque a minha tá, que eu comprei antes, tava acabando. E eu ia comprar outra, mas no final eu deixei pra comprar depois. E acabei não comprando. E ela custou 9 dólares. E agora sim é isso. De maquiagem é isso. E agora eu vou mostrar o resto das compras. Tá uma bagunça aqui, gente. Vocês não têm noção. Eu comprei só duas coisinhas de cabelo. Que é dessa marca Oscar Blandi. Eu já ouvi falar muito bem dessa marca. E é uma novidade de Rivera, não tinha antes. Pelo menos até a última vez que eu vim, não tinha. E eu resolvi comprar pra testar e tava baratinho.
Então eu peguei esse Dry Styling Head Protect Spray, que é para proteger o cabelo do calor. Custou 10 dólares. E comprei um dry shampoo, shampoo a seco. Oscar Blend também, 10 dólares. Então, cada um foi 10 dólares. Comprei 3 esmaltes da Maybelline. Lindos, maravilhosos, perfeitos. Que são esses três aqui. Aí eu quero ver pegar tudo isso. Tá bom. Esses três. Um preto, um amarelo, um rosa. O rosa é Crushed Candy 180 Maybelline Color Show, que é essa cor que eu tô. Não reparem que tá saindo já. Eu toquei tudo minhas unhas. O amarelinho é Fierce Intense 230. Olha que lindo. Eu já tinha comprado esse amarelo, só que por descuido, caiu no chão, quebrou. Eu fiquei muito triste, tipo, porque eu queria muito usar. Eu adoro amarelo. Mas comprei de novo, né, gente? Então, vou postar no blog. Assim que eu pintar as unhas com essas cores maravilhosas, eu postarei no blog. Com essa cor aqui, se eu não me engano, já tem post no blog. Eu deixo o link aqui embaixo pra vocês olharem, se quiserem. E a última cor é o preto, que é Onyx Rush 430. Ele tem uns brilhinhos. Não dá pra ver no vídeo, mas ele tem. E ele é lindo, gente. Nossa, nem eu tô enxergando os brilhinhos agora. Comprei essa luva esfoliante. Opa, não falei o preço dos esmaltes, né? Desculpa. Foi 5 dólares cada. Ai. Foi 5 dólares cada, eu acho. Não, foi 5 dólares cada. Comprei essa luva esfoliante. E ela é bem esfoliante mesmo. Passei na pele, assim, meu Deus. Ela custou R$2,99. É dessa marca London Bath and Beauty. É uma marca nova ali também, em Rivera. Eu nunca tinha visto. E tem batente. Não. E tem bastante coisas dessa marca bem legais. Tem as esponjinhas, tipo aquela da MAC que eu mostrei por R$2,99 também. Acho que vem várias. Eu vi depois que eu tinha comprado da MAC já. Mas deve ser bom. Eu vou testar e depois eu falo pra vocês o que eu achei. Comprei esse creme aqui da Nivea, que eu tô usando porque minha pele tá muito seca. E quando ela tá seca, eu passo esse. Porque a minha pele geralmente é oleosa. Então, eu passo esse aqui quando ela tá um pouco sequinha. Por causa do inverno, né? E ele foi 5,27. Ele é bem consistente. É tipo uma pomada. Tipo um Bepantol, uma coisa muito. É tipo bem grudento. Bem. É tipo um pantol, assim, sabe? Tu passa. Isso aí. Comprei esse esfoliante da St. Ives pro rosto. Ele é de pêssego. E eu já usava ele antigamente. Só que eu não tinha mais encontrado a minha Rivera. Então agora que voltou, eu aproveitei pra comprar. Ele custou 7 dólares. Então, se alguém tá procurando um esfoliante bom, essa é a dica. Se eu achar um no Brasil, eu deixo linkado aqui pra vocês, pra quem quiser comprar. Se não quiser, vir até a Rivera pra comprar. Comprei esse vaseline pra passar na boca, nos lábios, quando tá muito ressecado, porque meus lábios agora no inverno estavam muito ressecados. Então, eu comprei esse aqui. E ele é 1 dólar e 50. E as últimas coisas que eu comprei foram. Ai. Não, tá certo.
três passos da Clinique. Fazia muito tempo que eu tava querendo, só que eu deixei pra comprar aqui. Comprei o Liquid Facial Soap, que é o sabonete. Todos os três passos são pra pele oleosa, se eu não me engano. Eu pedi pra moça pra pele oleosa. Esse aqui custou 19 dólares. Esse aqui é o Clarifying Lotion Clarifiante número 3, que é o tônico. Ele custou 15 dólares. Esse é do 200 ml. Tinha o de 400 ml por 25 dólares. 10 dólares de diferença. Mas eu até fiquei tentada em levar, só que eu achei muito grande. Então eu preferi levar esse aqui mesmo. E comprei o Dramaticale Different Moisturizing Gel. Esse aqui. Em 125 ml. Ele foi 28,50, se não me engano. Mas ele era 34 dólares. Só que eu tive desconto. Porque eu comprei na MAC. E aí, comprando na MAC, você tem 10% de desconto. Então, eu tive desconto. E tô super feliz! Então, gente, foi isso. Os produtinhos que eu comprei aqui em Rivera foram esses. Eu tô amando tudo que eu comprei. Eu vou resenhar tudo pra vocês depois. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, deem um joinha aqui embaixo pra ajudar na divulgação. E se inscrevam no canal. Beijinhos e até a próxima. Tchau!